Atenção! Partida para o segundo pare do programa. Deliverance já foi para a dianteira, hein? Já tira vantagem. Olympic Mix corre no segundo lugar. Lá por fora, Velvet Purple corre em terceiro, as três primeiras. Graphics corre em quarto. Em quinto, vai Federalista, as cinco primeiras. Na sexta colocação, Angler's Girl. Depois, Guitar e Miss Bonneval. Já vão assim para o final da reta. Deliverance na ponta. Ela mantém um corpo e meio, dois para a segunda colocada. Aquele é lá por fora. A número 7, Velvet Purple. Em terceiro, por dentro, dois Olympic Mix vão descer na primeira parte da curva. Enquanto isso, lá por fora, que melhora a guitarra. Guitarra, Graphics, Graphics melhor e toma o quarto lugar. Miss Bonneval corre quinto, Federalista em sexto, Guitarra vai em sétimo, assim como Angler's Girl em último. Deliverance mantém a carreira, ela tem um corpo e meio de vantagem, dois para a segunda colocada, Velvet Purple. Olympic Mix na espreita, por dentro, correndo a dois corpos da ponteira, por dentro em terceiro. Graphics aberta em quarto, com a Joqueta já perdendo o cerco com ela para se aproximar das ponteiras. Já vão para a segunda parte da curva, contornam a última curva e já entram pela reta final. Deliverance, Velvet Purple, Olympic Mix, que vai sair para fora. Graphics faz parede, as duas sordilhas brigando pelo terceiro, cruzaram os quatro no sentinela. Deliverance, a ponteira, Velvet Purple aperta o cerco, ainda não descontou nada, enquanto aqui por fora, Guitarra. Guitarra vem afiada por fora, vem no trim-trim, já tomou a segunda e vem buscar a primeira. Deliverance, Guitarra, Guitarra no trim-trim, dominou, dominou, fugiu, tirou cabeça, pescoço, meu corpo, corpo inteiro e vai embora. Guitarra comanda a música do segundo páreo. Ai, mastigando a vitória. 3 e 4, Deliverance, Olympic Mix, Angler's Girl, cruzam a faixa final. Muito bem, vitória de Guitarra com Nicunha, exata 63, terceiro 2. Resultado da trifeta que será confirmada dentro de instantes nesse segundo par. Meia, três, dois, Jair.